Passengers for flight GA642 to please go to gate 26. Boa noite, Brasil! Bom dia, Rússia! Está no ar o Rota da Rússia, o programa que irá trazer as novidades acerca do Mundial de Clubes da FIFA de 2018, além de curiosidades sobre o país sede e muito mais informações, com entretenimento e muita diversão pra você ligado aqui na sintonia. Hoje é dia 11/6/2018, eu sou o Rafa Kavashi, não estou sozinho, junto comigo está Edson Júnior. Olá, Edson Júnior! Spukuroi noite! Spukuroi noite! Olha só, hein, pra quem não sabe o que é isso, vai continuar sem saber. Mentira! Exatamente, não! É, boa noite em russo! Boa noite em russo! Isso, a gente, né, tem que falar, né, já que estamos em Moscou! Estamos em Moscou nesse exato momento pra você. Pra quem não sabe, Moscou é o nome que nós demos ao nosso estúdio. Isso! Tá? É o estúdio que fica no interior do estado de São Paulo, mas nós podemos escolher o nome que nós quiser. É Moscou! Então estamos direto... Opa! Opa! Oh, DeLorean! Opa! É isso aí, junto com a gente também vamos ter participações muito especiais, vamos. Pessoal podendo interagir com a gente. Presidente Vladimir Putin. Possivelmente. Talvez. Não. Não. Olha quem só. Quem sabe. Olha Talisha, lá. Acaba de chegar genuíno russo. Uma participação especial. O que é? São pinguins? Não, pinguim tem na Rússia, pinguim? É, talvez. Não, talvez. Na Sibéria, tenha. Né? Na Sibéria, na é região bem da possível. Sibéria ali, talvez teremos, mas é o Rota da Rússia! É o Rota da Rússia pra você que vai. Chegou pegar o WhatsApp do Putin. Putin não poderá vir hoje. Não, não. Ah, infelizmente. Ele está se exercitando, não pode vir. Marcos Voss também participará, talvez? Não sei. Marcos Voss não gosta de frio, né? Na Rússia é frio. É verdade, né? Então, Moscou. Bem que agora é verão, é em primavera russa, né? Mas tudo bem. Mas também lá. Marcos Voss não sabe disso. Não, Marcos Voss sabe de nada. E teremos a participação muito especial da mulher do Google. A mulher do Google russa. Que vai nos ajudar, né? Isso. Por exemplo. Ok, Google. Como se fala boa noite em russo? Spokoynoy nochi. Ah, eu quase acertei. É, então. É Spokoynoy nochi. Spokoynoy nochi. Spokoynoy nochi. Que nós falamos mesmo? Eu falei Spokonoi. Ah, tá. Spokonoi nochi. É, eu percebi. É o sotaque. É, na verdade, é o sotaque. É que, na verdade, o meu russo é ali da região da Crimeia. Ah, entendi. Tá? Mais perto da divisa com a Ucrânia. É. Esse daí é um russo de Moscou. É, exatamente. É, mas então... como nós estamos em Moscou nesse exato momento, né? Moscou, interior do estado de São Paulo. Pra quem não sabe, Moscou não é só um personagem do La Casa de Papel. É verdade. Também é, mas não somente. Não, é uma cidade. É, exatamente. Muito bonita, por sinal. Muito bonita. Aliás, eu estou olhando aqui ao nosso redor. Olá. Todo ano. Pra ver a beleza de Moscou. Exatamente, né? Estamos aqui. É isso aí. É, muito bem. Daqui a pouco estamos de volta com Rota da Rússia. Você achou que o Rota tinha morrido? Acha de novo. Acertou. Isso aqui é só ressuscitar. Estamos de volta com o Rota Rússia, Rota da Rússia aqui na sintonia para você que está acompanhando a gente, na primeira FM na rádio, no podcast também, né? Ou estamos de volta, não, para você que tá no podcast, não teve volta, né? Foi não, direto, estamos foi. Direto. Continuamos. Continuamos, simplesmente sim. Continuamos assim, né, Edson Júnior? É, é o inverno, nós vamos, né? Nós vamos até o dia 13 do próximo mês aqui, trazendo todas as novidades, informações da Copa, informações da Rússia, ensinando palavras em russo sim. Pras pessoas, que é o mais importante. Com certeza. Afinal, o pessoal que vai acompanhar... Antes de tudo, tinha um professor. Exatamente, com certeza. Primeiramente, com uma informação... Agora tem o Google, né? É, uma informação muito boa. Ok, Google, como se fala gol em russo? Não, eu não perguntei como se faz almoço. Ah, Google. Meu okay, Deus Google, do céu. Como se fala gol em russo? Sei. Hã? Ai, o que, que eu tô fazendo? Sei. Zen. Sei. Tá bom. Sei. Sei. Do Brasil! É mais legal em alemão, né? É? Como é que é? Tor! Nossa, e em japonês? Como é que é gol em japonês? Ah, eu não sei. Não sei. Não. Vamos ver aqui. Gol em japonês. Dore. Só grita. Qualquer coisa. O bom é que essas palavras... Só se você grita. O gol, você só grita. Como que fala gol em espanhol? Você sabe que na
Espanha, quando os narradores gritam gol, eles ficam repetindo. Eles falam gol, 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 gol. Ah, é diferente. É. As tradições dos países. No Brasil é que tem esse grito de gol arrastado. Ah, é verdade. É, nos países latinos, em que existem as transmissões de futebol, eles repetem. Eles ficam falando gol, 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 gol. Nossa, e aqui no Brasil não era assim também antigamente, né? Não, é, tinha um narrador, que agora não vou me lembrar o nome dele, mas quando o Brasil fazia gol, ele gritava, olha lá, olha lá, olha lá. Em vez de gritar gol, ele falava isso. Nossa. Isso, olha lá, olha lá, olha lá. Agora popularizou-se o grito de gol, do qual... E gol, né? É, ficou uma coisa meio comum, sim, no Brasil se gritar gol, né? São poucos narradores que não... Que, assim, todos eles gritam gol hoje em dia, né? A não ser o Silvio Luiz, que grita é. É? É. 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 Mais um gol brasileiro, meu povo! Olha só, que interessante. Mas, infelizmente, Silvio Luiz trabalha na Rede TV, ninguém sabe nem que ele está vivo. É, exatamente, eu ia perguntar... Escondido. Eu ia perguntar... As emissoras ele morreu? Não, infelizmente, ainda está na Rede TV. Ainda está sobre nós, mas... É como se estivesse morto, porque está na Rede TV. Exatamente. É que nem o pessoal que sai da Globo para ir para Record fazer novela. Também. Entendeu? Vai para SBT, pelo menos, né? Ah, porque tá fazendo novela infantil, pelo menos criança vê. Ah, pronto. Né? É normal. Agora novela, não vai fazer novela religiosa na Record. Record. Né? Entendeu? Não sei. Né? Talvez. Bom, talvez. É isso. É isso, Edson. É isso. Já que você falou de religioso, não, esse é o programa Rota na Rússia. Isso. Antes da gente falar dos czares e tudo mais e tal, entrar no assunto, eu quero falar de um cara que teve muita influência entre os czares. Quem teve? Que foi... Jesus Cristo. O... Não. É quase isso. Quase. Grigori Rasputin. Olha só. Rasputin. Rasputin, né, foi ninguém mais, ninguém menos do que um místico russo, autoproclamado santo... Que se aproximou da família do czar Nicolau II e se tornou uma figura politicamente influente. Dizem que foi devido à influência de Rasputin que terminou o período dos czares. Caiu o Império Russo graças a Rasputin. Rasputin, ele na verdade, né? Já assisti muito isso no History Channel, né? Channel, gostei do Channel. History Channel, vamos falar History certo. History Channel. Isso. É, o Rasputin, ele era um cara normal e tal, tudo. E aí ele falou, não, eu sou um místico, eu sou o cara, eu tenho poderes e tudo mais e tal. E um dos czares tinha um filho que era hemofílico, tinha um problema, né? O Alexei Romanov, o filho do czar Nicolau II, ele era hemofílico, né? Então, perante a este acontecimento, a czarina Alexandra Feodorovna deu uma atenção cega porque achava que o Rasputin era um mensageiro de Deus. E o Rasputin era barbudo, cabeludo. Exatamente, fazia um cosplay legal. Sim. E aí, o que acontece? O Rasputin começou, o moleque deu uma melhorada, e o pessoal falou, foi o Rasputin. Ah, o Rasputin é o cara e tudo mais e tal. E aí ele começou, mas ele era uma figura muito controversa dentro... Né, da corte russa e tudo mais e tal, principalmente porque ele vivia entre os poderosos e tal, ele tirava, né, ele tinha influência durante o Império Russo e ele começou a influenciar a Igreja Ortodoxa Russa também, né? Mas ele não tinha um comportamento muito legal, né? Dizem que o Rasputin ele gostava de fazer algumas festas, sabe aquelas festas no AP? Bacanais. Que vai rolar bunda lelê? O Rasputin fazia isso. Com a czarina. Exatamente. Inclusive reza uma lenda, né? Ou seja, ele influenciava muitas coisas. Muitas coisas. Nossa, demais. E todos, e aí muitas vezes, alegavam que era pelo fator místico de Rasputin. Por isso que eles faziam isso, né? E aí o Rasputin ele foi assassinado, né? Ele tomou tanta influência no Império Russo, durante a política russa, que mataram ele, né? Fizeram uma emboscada e mataram o Rasputin. Isso foi exatamente no dia 30 de dezembro de 1916, quando o Rasputin tinha apenas 47 anos. Novinho, né? Ainda. É, ele morreu, atiraram nele, né? Então... Acertaram onde? No Rasputin. No Rasputin dele, né? Assassinaram o Rasputin. Rasputado. Então, essa é uma curiosidade russa, né? Do místico Rasputin. E você sabe, agora que você comentou o negócio, vou passar por outra coisa que não tem nada a ver com a Rússia, apesar de que estamos na Rota Rússia. Sim. Mas tem a ver com algum país da Copa? Não, também tá bom, também não. É porque tem a ver com o Rasputin. Eu falei aqui que ele fazia os bacanais. Você sabe de onde vem a expressão bacanais? Não. Não.
ao devido ao deus, sei lá qual deus lá, Baco. Não sei se é grego, se é o qual mitologia que ele é, o deus Baco, que é o deus do vinho. O né? Deus do vinho. Deus do vinho. Alô, Fernando. O pessoal tomava vinho, entendeu? Ele também gostava de uns negócios assim mais... Olha só. Né, diferente. Aí bebia o vinho, já ficava alegre e tudo bacana. Mais. Que bacana. E fazia bacana, aquelas né? festas. Aí o Baco fazia um bacanal bacana. Aí por isso vem bacanal, por causa das festas do Baco. Olha só. Festas ao deus Baco. Tá vendo só? Etimologia também etimologia, aqui no Rota da Rússia. Exatamente. A gente aprende cultura, é cultural e educativa. Às vezes. É. Na maior quando, parte do tempo. Quando tá no ar, né? Quando o Marcos não vem. Isso. É, também. Hoje a plaquinha não vai ser não, afetada. Não, isso aí a gente já até arrancou. Mandamos não. arrancar porque não combina com a decoração russa que nós pusemos no não, estúdio não, hoje. Não, estúdio Moscou, pra lembrar, nós estamos em Moscou, interior do estado de São Paulo. Moscou. Gravando este programa, este podcast, este programa, este tudo. Pra quem não sabe, vou repetir, quem não ouviu o começo do programa, nós estamos em Moscou, né? Esse Moscou é o nome que demos ao nosso estúdio, aqui do Rota da Rússia, Edson Júnior. Vamos falar um pouco de Copa, então? Vamos falar da Copa, da cozinha, da sala, tudo. Então, eu gostaria de saber da Copa, é certo você deixar na Copa, fazer a sua decoração da Copa junto com a cozinha, ou você tem que separar os dois cômodos em cômodos, eles têm que ser visivelmente separados? Você sabe que hoje em dia não existe isso, né? Uhum. Tudo é conceito aberto, né? Então tudo é uma coisa só, né? E na verdade não se chama mais Copa, se chama sala de jantar. Ah, entendi. Então, né? Então nós teremos a sala de jantar. Ou seja, 2018 não vai ter Copa na Rússia. Não, é só agora sala de jantar que vai chamar. Que coisa. Então, ainda bem que o nosso programa se chama Rota da Copa. É, Rota da Rússia, né? É, Rota da Rússia. Não da Copa. Que bom. Temos que mudar o nosso programa para Rota da Rússia. Nós precisamos, vocês que estão vindo a gente na Rússia, em Moscou, Rússia, não Moscou, interior do estado de São Paulo, que nem a gente. Mande um e-mail pra gente, rotaprograma@gmail.com. Sim. Com a informação: na Rússia tem Copa? As casas têm Copa? Ou simplesmente que Copa é um negócio assim, por exemplo, na minha casa não tem Copa, é tudo uma cozinha. Né? É. Na sua tem Copa? Na minha tem Copa, é separado por uma mureta, mas então, agora eu rebatizei ela de sala de jantar. Então, lá na minha casa não tem Copa. Tem, né, muitas questões assim. Será que é costume das casas russas ter Copa? É uma boa pergunta, né? Pode responder pra gente. Uma pergunta que a gente poderia perguntar pro Rasputin, por exemplo. Rasputin. Não, Rasputin, morreu. Não, Rasputin não está. O Putin só. É, o Vladimir. O Vlad Putin. Tio Vlad. Vladimir, que é o nome do grande amigo de Marcos Voss também. Né? Exatamente. Vlad, que é o nome do cara que inspirou o Drácula. O Drácula. Que Drácula, não sei se você sabe, tem ligações russas? É romeno. Exatamente. Ou do, como é que chama aquela? Transilvânia. Transilvânia é um estado onde está localizado a capital Washington dos Estados Unidos. Exatamente. Vocês dois erraram, seus burros. A Casa Branca não fica no estado da Pensilvânia, mas sim na Avenida Pensilvânia, em Washington, Distrito de Colúmbia. Muito bem, Edson Júnior. Este foi o nosso primeiro Rota da Rússia, onde nós trouxemos várias novidades, várias informações relevantes que as pessoas precisam saber sobre a Rússia, um pouco sobre o nosso grande mundial de clubes da FIFA, não é verdade? Não, é o mundial de seleções da FIFA. Ah, desculpa, mundial de seleções. Você vê como FIFA. O Rafael não entende de futebol. Eu entendo tudo, eu sou a pessoa, olha, eu você tô está aqui indo no Cartola? Eu estou indo muito bem, eu acho, talvez algum dia, tá? Mas é isso, Mundial de Seleções da FIFA, porque não sei se a gente pode falar Copa, né? Não sei se podemos. Copa. Porque nós podemos. Nós podemos. Aliás, caiu a placa. Ai, caiu. Ah! Aliás, falando em Copa do Mundo, Edson Júnior, nós iremos transmitir nosso primeiro jogo aqui no domingo, dia 17/6, a partir das 3 da tarde, na Primeira FM. Pra você que tá ouvindo o podcast, sinto muito. Perdeu a oportunidade, né? Infelizmente, você não vai ouvir nada, vai acompanhar pela Rede Globo. Mas agora você tá ouvindo a gente na Primeira FM. Abaixa o volume do rádio, abaixa o volume da televisão, ouve no rádio, gente. Exatamente. Agora, você que tá acompanhando a gente pela Primeira FM, domingo, dia 17, às 3 da tarde, Brasil e Suíça, tem transmissão. Primeira FM Transamérica Primeira FM, licenciada oficial pra você. Com o melhor time do rádio, que obviamente, se eu tô falando melhor time do rádio, eu estou me incluindo, porque, né... Futebol sem Rafael, né? Não tem. Ah, interessante. Né? O que seria, né? É verdade.
É isso, mais alguma coisa pra acrescentar? Não, só isso, que eu não vi como falar tchau em russo. Não sei como é que fala tchau em russo, aqui, não sei, não sei. Se o meu Google ajuda. Amanhã a gente tá de volta, enquanto isso o Junior tá pesquisando a partir das 8 da noite. É, logo após a voz da Rússia. Logo após a voz da Rússia, né? Diretamente de Moscou, interior do estado de São Paulo. Ah, aqui o Google deu, só que deu em caracteres cirílicos, aí eu não sei como fala. Uvidimência! Onde é demência? Uvidimcia. É porque você é o seu sotaque diferente. Esquecemos isso. Ok? Ok. Então até amanhã. Como fala ok em russo? Ah, ok. É ok. Ah, acertei. Ok, então. Até amanhã, Edson Júnior. Tchau. Até amanhã, ouvintes.